liberal já está 2 km subindo a franja aos Floripas. Gente, o Falcão Cinza é pela sua esquerda subindo 5.000 pés. Do SBSL. Tudo copy, 3409. Falcão Cinza, prossegui com a seção 5.000 pés, com o de Florianópolis, do aeroporto de Florianópolis. Gente, muito grato, ficou confuso a comunicação, porque tinha, o Joca estava falando ao mesmo